Primeiras locomotivas elétricas da Companhia Paulista, as GE quadradinhas escreveram um importante capítulo na eletrificação e nos modelos de qualidade da ferrovia padrão. Na década de 1910, a Companhia Paulista estava registrando um aumento exponencial no transporte de passageiros e cargas em suas linhas. Entretanto, isso causou diversos problemas para a empresa, como o estrangulamento de suas operações no trecho entre Jundiaí e Campinas, o rápido desgaste de sua frota de locomotivas a vapor e o aumento do preço do carvão e lenha para alimentar as fornalhas das mesmas. Este último ponto foi ainda mais agravado devido à eclosão da Primeira Guerra Mundial, que inviabilizou a importação de carvão do Reino Unido, obrigando ao uso cada vez maior de lenha, que se tornava mais e mais escassa com o passar dos meses. Embora a empresa tenha iniciado ainda por volta de 1913 um projeto pioneiro de reflorestamento por eucaliptos, visando a criação de hortos florestais para suprir a demanda de dormentes para a via e lenha para as locomotivas, apenas isso não bastava. Além disso, apesar da compra de novas locomotivas e da duplicação do trecho Jundiaí-Campinas, ficou claro que era necessário encontrar uma nova forma mais econômica e rápida de movimentar as composições, principalmente porque o trecho Campinas-Cordeirópolis também estava alcançando o ponto de estrangulamento. Diante da ameaça de colapso financeiro que tal situação criaria, a CPEF decidiu realizar estudos para a implantação da eletrificação de suas principais linhas, especialmente o trecho entre Jundiaí e Campinas. Tais estudos foram conduzidos em 1918 pela empresa norte-americana Westinghouse, que inclusive assessorou a Paulista quando esta enviou uma comissão aos Estados Unidos no ano seguinte, sob a chefia do engenheiro Francisco de Monlevade. Já em 1920, foram realizadas as licitações para a contratação das empresas que seriam responsáveis pela construção da subestação elétrica, rede aérea e fornecimento de 12 locomotivas elétricas. Mas por um descuido da Westinghouse na elaboração de suas propostas, especialmente em relação às locomotivas elétricas, a sua grande rival, General Electric, acabou ganhando todas as licitações. A proposta da GE englobava 4 locomotivas 2B mais B2 para passageiros e 8 locomotivas B mais B para cargas. E embora ambas tivessem cabinas praticamente idênticas, seus truques, relação de engrenagens e outros detalhes menores fizeram com que os modelos se tornassem séries distintas na Paulista. E embora esta tenha optado pela proposta da General Electric, ainda assim encomendou 4 locomotivas para Westinghouse, para testar o equipamento e não ficar dependente de um único fornecedor, decisão que se mostraria acertada. Recebidas em 1921, as locomotivas da GE foram progressivamente colocadas em tráfego a partir de outubro daquele mesmo ano, realizando os primeiros testes de tração entre Jundiaí e Louveira e posteriormente Campinas, até a inauguração oficial da eletrificação em 1922. A entrada em operação destas 12 locomotivas provocou uma revolução nos padrões de operação da CPEF, tornando possível realizar a viagem entre Jundiaí e Campinas com mais rapidez, conforto e segurança. Além de que todos os investimentos na eletrificação daquele trecho foram pagos em poucos anos, apenas com a economia do combustível. O estilo construtivo dessas locomotivas, chamado nos Estados Unidos de Boxcabe, fez com que elas ganhassem o apelido de quadradinhas no Brasil, embora tal apelido fosse também usado com variações para todas as outras locomotivas de mesmo estilo utilizadas na CPEF. Seguindo apenas a ordem numérica, as locomotivas de passageiros ganharam inicialmente os números de 200 a 203 e as de carga de 204 a 211,
posteriormente alteradas para 300 a 303 e 400 a 407. Uma situação logo percebida pelos ferroviários foi que, como a versão B+B para cargas não possuía a longa varanda que a série para passageiros 2B+B2 possuía, e que servia para acomodar os tilques-guias e tornar o rodar mais suave, vários maquinistas e ajudantes se acidentaram ao cair das locomotivas. Mesmo nos últimos anos de operação, esse ainda era um problema presente para aqueles que operavam essa série de locomotivas. No entanto, o maior problema enfrentado pelas mesmas foi em relação a seus equipamentos elétricos, já que as armaduras dos motores de tração constantemente queimavam e impossibilitavam o uso das quadradinhas na tração dos trens. E a demora da General Electric em resolver essa questão acabou por favorecer a Westinghouse, que nos anos seguintes se tornou a principal fornecedora de locomotivas para a Paulista. Mas finalmente, em 1925, a maioria dos problemas foi sanada, e as locomotivas das séries 300 e 400 puderam ser usadas sem restrições no tráfego da empresa. Entretanto, a partir deste mesmo ano, a CPEF começou a receber novas locomotivas elétricas mais potentes para o tráfego de cargas e passageiros, o que liberou as quadradinhas para uso mais intensivo em trens paradores ou manobradores, com menor uso nos expressos. Quando na década de 1940 a Paulista começou a receber as GE2C+C2V8, as locomotivas da série 300 e 400 se tornaram ainda menos requisitadas, embora continuassem sendo extensivamente usadas em novos serviços. Enquanto as quadradinhas da série 400 passaram a fazer trens manobradores de carga, além de atuar com maior presença no serviço dos principais pátios de manobras, as locomotivas da série 300 passaram também a operar cada vez mais no transporte de cargas e, graças à sua grande varanda, no serviço de inspeção das linhas. Duas delas, 301 e 302, chegaram a ser modificadas com a instalação de bancos e proteções nas varandas, para permitir o transporte de inspetores, diretores ou convidados em viagens especiais. Com a inauguração da eletrificação entre Bauru e Cabrália Paulista em 1954, as quadradinhas tiveram uma importante sobrevida, visto que aquele trecho tinha curvas extremamente fechadas, e apenas as séries 300 e 400 se adaptavam bem ao serviço. Especificações. As locomotivas 2B+B2 da série 300 tinham as seguintes características básicas. 17.068mm de comprimento, 4.313mm de altura com o pantógrafo arriado e 3.048mm de largura. Peso total de 107 toneladas, sendo 38 toneladas para a cabina e 69 toneladas para os tilques, com peso aderente de 70.750 kg. Tilques tipo 2B+B2, tendo cada eixo guia 9.145 kg e cada eixo motor 17.787 kg. Velocidade máxima de segurança de 108 km por hora, sendo adotada a velocidade máxima padrão de 90 km por hora. Capacidade de tração de até 450 toneladas, dois pantógrafos tipo balão, freio a vácuo Westinghouse. Duas cabines de comando, cada uma em uma extremidade da locomotiva. 1.480 HP de potência, gerado por quatro motores GE-267A. Já as locomotivas B+B da série 400 para cargas tinham as seguintes características básicas. 14.938mm de comprimento, 4.349mm de altura com o pantógrafo arriado e 3.048mm de largura. Peso total de 88.900 kg, sendo 38.000 kg para a cabina e 50.900 kg para os tilques. Peso aderente de 88.900 kg. Tilques tipo B+B, cada um com 25.450 kg. Velocidade máxima de segurança de 65 km por hora, sendo adotada a velocidade máxima padrão de 60 km por hora.
capacidade de tração de 650 toneladas, dois pantógrafos tipo balão, foi o AVAC Westinghouse. Duas cabines de comando, cada uma em uma extremidade da locomotiva. 1480 HP de potência, gerado por quatro motores GE-267A. Nenhuma dessas locomotivas veio apta para trabalhar em tração dupla ou múltipla, embora durante o início da década de 1970, duas unidades da série 400 tiveram tomadas MU adaptadas para testes, não sendo possível descobrir o resultado dos mesmos por falta de relatórios e literatura especializada. Embora tenham se adaptado bem ao sinuoso trecho entre Bauru e Cabralha Paulista, já a partir da segunda metade da década de 1960 ficou claro que a vida útil dessas locomotivas estava entrando em sua fase final. Custos cada vez maiores de manutenção não programadas e a falta de sobressalentes, visto que a GE não fabricava mais parte das peças para locomotivas de modelo tão antigo, fizeram com que as quadradinhas começassem a ser usadas cada vez menos. A baixa de todas as 12 locomotivas chegou a ser cogitada pela FEPASA já em 1972, mas a falta de locomotivas justamente para o trecho entre Bauru e Cabralha Paulista adiou parte do processo, especialmente no caso das locomotivas B mais B, agora renumeradas para a série 6400. Entretanto, as locomotivas 2B mais B2, agora renumeradas como série 6300, praticamente foram pouco usadas pela FEPASA. Já em 1972, as unidades 6301 e 6303 estavam paralisadas em Jundiaí. E em 1974, a 6302 também foi baixada. A última unidade desta série em operação, 6304, antiga 200 e 300 da CPEF, permaneceu trabalhando até 1976, inclusive registrando altas quilometragens, rebocando trens nos últimos anos de operação. Quando finalmente foi retirada do serviço regular, a 6304 foi separada nas oficinas de Jundiaí para ser restaurada e exposta junto com outros materiais históricos, no futuro Museu Barão de Mauá, visto que ela era a locomotiva elétrica mais antiga da CPEF. Instalada diante da entrada principal das oficinas, foi restaurada no final da década de 1970, tentando resgatar o primeiro padrão de pintura utilizado por aquela quadradinha na Paulista. Mas basta uma rápida comparação fotográfica para ver que pintura, numeração e cores foram erroneamente aplicadas. Após anos exposta ao ar livre, a 6304 foi recolhida para os galpões das oficinas, na primeira metade dos anos 1990, quando o Museu Barão de Mauá foi fechado para ser transformado no Museu da Companhia Paulista. Durante anos, a FEPASA tentou conseguir patrocínio da iniciativa privada para custear a restauração da locomotiva. Mas com a federalização da empresa em 1998, as oficinas de Jundiaí foram definitivamente fechadas, assim como o museu, que só reabriu alguns anos depois. Atualmente, todo o acervo do Museu Ferroviário da Companhia Paulista está sob a guarda provisória da Prefeitura de Jundiaí, e embora existam projetos para a restauração do material rodante, nada foi concretizado até o momento, sendo que a 6304 continua praticamente abandonada nas antigas instalações das oficinas. Já a série 6400 também não teve uma vida útil tão longa na nova ferrovia, especialmente após a inauguração da variante entre Bauru e Garça em 1976, que eliminou o complicado trecho eletrificado até Cabralha Paulista. Em 1974, quatro unidades já haviam sido baixadas, e as outras quatro seguiram o mesmo caminho em 1978. Todas teriam sido cortadas e vendidas como sucata em 1980, se a General Electric do Brasil não tivesse se interessado em adquirir a unidade 6405 para preservação. A 6405, antiga 405 e 209, não era a mais antiga da série, e nem a primeira a ter rodado nas linhas da CPEF em 1921 e 1922. Mas era a que estava em melhores condições em 1980, para uma restauração operacional. A ideia da GESA era ter a locomotiva disponível para ser usada em uma linha interna da fábrica,
construída especialmente para a circulação de uma composição histórica. Infelizmente, esse projeto fracassou e a locomotiva foi apenas parcialmente restaurada. Em 2004, após várias negociações, a 6.405 foi doada para a ABPF, Associação Brasileira de Preservação Ferroviária, e levada por trilhos desde a fábrica da GESA em Boa Vista, Campinas, até o pátio da Regional São Paulo, na região do Museu do Imigrante, onde se encontra até hoje aguardando restauração. E essa é a história das locomotivas elétricas quadradinhas da Companhia Paulista. Cliquem no gostei, se inscrevam no canal e ativem as notificações para fortalecer nossas atividades e não perderem nenhum novo vídeo. Até a próxima!